palma, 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 pé, pé, pé. Viva a nossa escola, que legal que ela é. Hey, palma, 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 pé, pé, pé. Viva a nossa escola, que legal que ela é. Hey! Oi, meus amores! Tudo bem com vocês? Vamos iniciar a nossa aula de hoje? Venham todos comigo! Vem Maria Letícia, Alana, Valentine, Maria Valentina Machado, Theo, Pietro, Cauã, Sofia, Maria Marinha, Yasmin, Lindy, Levi, Lucas. Venham comigo! A nossa aula de hoje é sobre animais domésticos e silvestres. Olha só, meus amores, que bela imagem, não é? A natureza e os animais. Meus amores, há muitos anos atrás, os animais viviam livres na natureza. Meus amores, eles não tinham contato nenhum com os seres humanos, viviam na natureza e se alimentavam de tudo que nela existia, folhas, frutos e carne de outros animais. Olha só, meus amores, quantos animais tem nessa imagem? Vocês sabem o nome deles? Vamos falar juntos? Elefante, coruja, macaco, zebra, veado, leão, hipopótamo, girafa, tucano. Ah, faltou um. Qual foi? A borboletinha. Olha ela aqui escondidinha na grama. Bom, meus amores, com o passar do tempo, o ser humano aprendeu a criar alguns animais que passaram a servir de alimento e companhia para ele. Nós temos aí alguns animais que começaram a ser criados pelo ser humano: a vaca, a cabra, a galinha, o porco, o burro, o cachorro e o peru. Esses e outros animais que são criados pelo ser humano, que vivem com os seres humanos, são chamados de domésticos. Isso mesmo. Bom, meus amores, como a Pró já falou a vocês, o ser humano passou a criar os animais para se alimentar de alguns deles e ter companhia. Nós temos aí alguns animais que fornecem alimentos para o ser humano. A galinha, que fornece ovos e também a carne. A vaca fornece leite e carne. A abelha fornece o mel, que é bem saboroso, não é, meus amores? Agora nós temos aqui alguns animais domésticos que são criados pelas pessoas, pelos seres humanos. Esses animais convivem o tempo todo, ficam dentro de casa e fazem companhia. São os gatos, os cachorros, o peixe e muitos outros. Olha só, meus amores, alguns animais continuam vivendo livremente na selva, na natureza. Eles não possuem contato nenhum com as pessoas. Esses animais são chamados de silvestres. Isso mesmo, nós temos aí vários animais silvestres, olha só. O macaco, o hipopótamo, a onça, a zebra, a girafa, a cobra, o leão, o elefante e o tucano. Esses e outros animais que vivem na floresta sem ser criados pelo ser humano são animais silvestres. E aí, meus amores, será que vocês entenderam direitinho quais são os animais silvestres e os animais domésticos? Para isso, a Pró vai colocar agora um desafio para vocês, hein? Quero ver se vocês vão acertar quem são os animais silvestres e quem são os animais domésticos. Estão preparados? Vamos lá então, venham comigo. O tigre é selvagem ou doméstico? Selvagem. A cobra é selvagem ou doméstica? Selvagem. O urso é selvagem ou doméstico? Selvagem. O gato é selvagem ou doméstico?
Doméstico. O cachorro é selvagem ou doméstico? Doméstico. O macaco é selvagem ou doméstico? Selvagem. O galo é selvagem ou doméstico? Doméstico. O elefante é selvagem ou doméstico? Selvagem. Parabéns, meus amores! Eu tenho certeza que vocês acertaram tudo direitinho e que não vão se esquecer que os animais domésticos são aqueles que são criados pelos seres humanos e que os animais silvestres são aqueles que vivem na natureza sem contato com as pessoas. E aí, meus amores, gostaram da nossa aula de hoje? Gostaram? Agora vocês vão praticar tudo que aprenderam, fazendo a tarefinha. Isso mesmo. Mais tarde temos live e eu vou ficar aguardando cada um de vocês, hein? Um beijão e até a nossa próxima aula. Tchau!